Olá, amigos e amigas do Tolkien Talk. Estamos de volta dessa vez para falar do... Não tem a televisão hoje. Hoje a gente vai fazer um TT diferente. Esse TT nem é numerado. Ele é mais para uma brincadeira, para vocês se divertirem com conteúdo extra essa semana, né? Normalmente a gente tem uns textos que o Ricardo Winter fala com aquela interpretação, com aquela voz linda deles, né? Inclusive vocês já escutaram, né? Juramento do Fëanor, Lamento por Boromir. Vocês têm que escutar, estão todos os links aqui embaixo no vídeo. Mas pessoal, esse é o meu primeiro unboxing. Pra quem não sabe, un em inglês... É, porque eu já tô acostumado a explicar o Sindarin, né? Já, e o Quenya, vamos explicar o inglês também. Un é negativo. E boxing é de caixa, né? De encaixotar. Então, unboxing é tirando da caixa. Olha só. Bom, eu não tenho nenhum bonequinho. Nada do Senhor dos Anéis, do Hobbit, nem nada. Eu só tenho os livros mesmo, né? Então, eu consegui, pela primeira vez, comprar dois bonequinhos pra mim. Que é aqueles Funko, né? Funko Pop. Aqueles bonequinhos cabeçudos, assim. E eu consegui exatamente os dois que eu mais queria. Na verdade, o que eu mais quero é o Bilbo. Mas o Bilbo tá fora de catálogo, tá difícil encontrar aí. E agora saíram as novas coleções, né? Essa semana saiu... Muita gente tava fazendo pré-venda. E agora saiu mesmo a coleção do Senhor dos Anéis, que tem o Balrog. Tem o Nazgûl, o Saruman, tem um Gandalf meio com cajado, assim, e tal. Eu gostei muito desse Gandalf, porque ele tá meio sujinho, tal, que ele foi em Dol Guldur, dá uma... né? Bateu uma conversa com o Sauron lá e ele voltou meio sujo, meio arrebentado. E dessa nova coleção eu comprei dois. Então eu já vi que na internet tem muita gente que faz esse unboxing, né? Eles pegam uma caixa, eu recebi ontem. Eu estou há 24 horas com um surto de ansiedade, louco para abrir isso daqui. Acredite, eu estou fazendo todo esse sacrifício por vocês, porque por mim eu já tinha rasgado essa caixa e já estava até brincando com os bonequinhos já. Você sabe, né, que homem só cresce, porque continua menino do mesmo jeito. Então, já que eu estou embaçando demais, vamos abrir essa caixa para ver como é que é? Ela é uma caixa de papelão retangular, não tem nada demais. O legal é que eu comprei de uma empresa que chama MyToys, mytoys.com.br. Por aí, o Funko Pop está numa média de R$100. Lá eles estão cobrando R$ 85,90, R$ 86, né? O frete é um pouco caro, então se você for comprar um só não vale a pena, mas dois já vale a pena pra caramba. E chegou em 2 dias aqui em São Paulo, muito rápido. Enquanto outros lugares estão em pré-venda, eles já estão vendendo, hein? Todos os modelos novos, muito legal. Então vamos lá, passar o estilete aqui. E até a fitinha deles tem o bonequinho aqui, ó. Desenhado. O mascotinho da empresa, tá? O MyToys. Mas a caixa não tem nada demais não, tá, pessoal? É só uma caixa normal mesmo que eu tô abrindo. Eu tô assim, indo meio rápido porque eu acho mó saco esses unboxing que a galera fica embaçando. Aliás, eu já embacei pra caramba, né? Então vamos lá. Aham! Olha que bacaninha. Como vem, ó. A caixa é certinha pro tamanho dos bonequinhos. Ó, vem os dois certinhos. Vamos abrir? Na caixa não tem nada demais. Então vamos lá. Ah, que bonitinho isso aqui, hein? Olha a alegria do menino. Ha! Ah, como eu tinha dito, olha que bacana aqui, ó. Eles mandam aqui uma propagandinha de outros produtos deles. Vem um folderzinho. E aqui o cartão. Olha que legal aqui, ó. O pessoal da MyToys. Não sei se vai estar focado aí. Vou colocar um pouquinho mais pra frente, mais perto de vocês. Às vezes dá um desfoque. Eu gostei, viu? Essa loja eu conheci num evento chamado Festival do Japão. E eles tinham um stand lá que tinha um monte de Funko Pop, tudo a R$50 e R$60. Lindos! Eu queria até o da Mulher Maravilha, mas não tinha lá. Eu acho um bonitinho da Mulher Maravilha, com um visual retrô, né? Então, vamos lá, ó. Vamos escolher entre o Frodo e o Sam. Vamos começar pelo Frodo? Ó, a caixinha do Frodo veio levemente amassada aqui, mas isso aí deve ser coisa do correio mesmo, né? Porque o correio entrega do jeito que eles querem.
Olha que bonitinho que é. Vou levantar aqui. Então vem a silhueta do personagem, Frodo Baggins, ele lá dentro. É da série do The Lord of the Rings. E aí cada um tem uma numeração. Por quê? Porque tem uma série que é o The Hobbit também, né? Então, a lateral da caixinha também é transparente. Vem aqui, ó, a carinha do boneco. Mó legal. E aí atrás a gente ainda tem o resto da coleção, ó. Eu gostei muito desse Gandalf aqui, ó, que é o 443. Que ele tá meio sujinho, tá sem o chapéu. Ele tá até com a Glamdring e o cajado. Ele entrou numa briga aí. O Nazgûl é bem legal. O Nazgûl tem tipo uns brilhinhos aqui embaixo, assim, umas sujeirinhas. O Saruman segurando o Palantir e o cajado dele. E o Balrog. O Balrog é aqueles maiorzinhos, porque tem o Smaug, que é maior, o Balrog, né? Muito legal. Então, e aí eles zoam aqui, ó. Collected them all, né? Zoando com o Rule them all do anel. E aqui vem uma fotinha aqui, ó. Um desenho com, inclusive, a inscrição do anel e tal. Bem caprichado, gostei bastante. E aqui, o loginho da Funko com o Frodo. Vamos abrir. Vamos ver como é que é o bonequinho. É mó barato fazer isso aqui, né? Então vamos lá. Primeira vez que eu tô fazendo esse unboxing. Eu nunca tinha feito esses lances, não. Normalmente eu não tenho muita paciência porque o pessoal embaça pra ver o boneco. Ah, olha que legal. Ele vem preso aqui, ó. Pela cabeça e pelos pés. Pô, é muito louco isso aqui, mano. Vamos ver. O bicho é cabeçudo, não sei como ele fica de pé. Ah, que legal. Ele move a cabeça também. Vem com a ferroada. A folhinha de Loren. A capinha de Loren. Essa roupa dele é muito legal. O pelinho no peito do pé aqui. Capuz aqui. Puxa, é bem detalhado. Gostei pra caramba. Vou dar uma aproximação aí. Olha que bonitinho. Então ele mexe a cabeça. A ferroada vem com o desenho, com aquela inscrição élfica. Tem o anel pendurado, a folhinha de Loren. Aqui no pé dele tem a pelugem, né? Pô, é bem bacana. Gostei pra caramba, ó. Bem legal mesmo. Vai pra minha estante. Eu ainda tenho que fazer um vídeo mostrando a minha coleção pra vocês, né? Então, esse vídeo vou deixar ele aqui. Eu vou colocar o Frodinho lá. E aqui é o Samwise Gamgee. Esse Samwise eu achei muito chique. Eu gosto muito desses aqui porque são aqueles que estão pra briga, né? Então, o Samwise Gamgee é o 445. É o bonequinho seguinte, aquele é o 444. E tem a mesma coisa, né? A silhueta dele aqui, na tampinha, aqui a inscrição do anel, e aqui falando pra você colecionar, que já tá o Frodo, né? Então, vamos lá! Ô, louco, não sabia disso! Olha isso aqui! Acabei de descobrir, hein? Não tinha isso na descrição do produto. Pessoal da MyToy, vocês têm que escrever isso aqui, eu não lembro disso aqui não. Aqui, ó. Glows in the dark. Sabe o que é glows in the dark? Quer dizer que a luz de Arendil brilha no escuro. Ah, eu vou ter que fazer um pedaço do vídeo à noite. Vou editar e vou colocar pra vocês verem. Porque se essa bagaça brilhar de noite, vai ser muito louca. Vamos lá? Fiquei mais feliz ainda. Vamos lá. Essa caixinha veio zerada. Ela não veio amassada, não. Eu acho que é lance do correio mesmo, né? Normalmente o correio traz os negócios de qualquer jeito, né? O pessoal às vezes embala direitinho, mas não adianta. Então, vamos lá. Cheirinho de coisa nova, sabe? Cheirinho de plástico. Aqui. Nossa, esse Sam é muito louco. Vocês não sabem o que tem aqui atrás. Vocês vão pirar nisso aqui. Eu vou tirar umas fotinhos, depois acho que vou colocar na edição pra vocês verem os detalhes. Aí com foto dá pra ver melhor, né? Aí eu narro em cima falando. Também, né? Eu só falo nessa vida. Nossa, esse Sam é muito legal. Muito legal. Pô, o Frodo é demais, mas esse Sam eu acho mais bacana. Olha só que legal. Ele vem com a ferroada, com a inscrição, a luz de Arendil, e a luz de Arendil brilha no escuro, segundo a caixinha.
Ele vem aqui, ó, com o cobre, né? O cobre não, o... não sei como chama isso daqui, que você coloca água. Esqueci, não é cobre não. Cobre de colocar outras coisas, arma, inclusive. Vem a pelugem, mas olha que legal o que aqui tem atrás. As panelinhas, a frigideira, que ele fez o cozido pro seu Frodo. Aqui, ó, o caldeirão. Me lembrou, inclusive, o caldeirão furado, né? Eu gosto muito de Harry Potter. Inclusive, tô aqui com uma pulseirinha do Harry Potter aqui, das Relíquias da Morte. Então, olha que demais essas panelinhas. Poxa, eu achei fantástico isso aqui. Muito legal. Então, é isso. A gente tem aqui o Sam e o Frodinho. Muito bacana. Poxa, ficou super bonito. Vou fazer uma composição deles na minha estante e depois eu mostro pra vocês. Vou tirar umas fotinhas legais para mostrar os detalhes, né? Ou posso fazer uma filmagem em 3D, né? Dando uma volta neles aqui. Vou ver como que eu vou fazer. E depois vamos ver se essa luz de Arendil brilha no escuro mesmo. Deve ser muito legal, né? Pessoal, esse foi meu primeiro unboxing. Espero que tenha sido bacana, que vocês tenham gostado. Porque eu esperei para abrir mesmo para pegar a reação. Eu nunca ia pensar que ia ter as panelinhas aqui atrás do Sam. E a luz de Arendil brilhava no escuro. Acabei de descobrir pela caixa, pela descrição do produto não tinha. Aí, galera. Esse daí é o zoom das fotinhos que eu tô dando. Esse Sam é muito legal. A luz de Arendil, ela brilha no escuro sim. Mas ela não brilha muito não, tá? Então nem captou na foto que eu fiz. Mas fica aí o close. Olha que bonitinho, ó, os detalhes do bonequinho. Também peguei as frigideiras, aí todas as panelinhas dele, que eu achei muito bonitas. Coloquei até uma lateral aí dele para vocês verem melhor. Olha que bacana. Achei muito caprichado. Até o cobertorzinho enrolado ali. Igualzinho do filme. E agora um detalhe do Frodo também. O Frodo vem com a ferroada. A inscrição élfica na espadinha. Dá para ver o anel pendurado num close aí. Junto com a folhinha de Lórien. E aí eu coloquei os dois, né? Os grandes amigos juntos numa última fotinho. Confiram aí. Galera, eu deixei aqui o livro do Beren e Lúthien. Por quê? Porque a gente tá fazendo aquele diário de leitura, né? O Sérgio tá fazendo uma análise linda desse livro aqui. Pessoal, acompanhem o diário de leitura, tá? Se você não tem ainda, tudo bem. Você faz o retroativo. Vai com calma, degustando. Porque a gente tá falando de vários personagens de Beren e Lúthien. Já tem o TT do Beren e Lúthien, que tá aqui embaixo. Tem o TT dos lobisomens. Né? Então a gente está fazendo de vários personagens ainda. Aliás, tem um TT aí de outro personagem aí que acho que deve ter saído já antes desse unboxing que vocês estão vendo aqui. Então acompanhe o diário de leitura. Eu vou fazer aqui um bem bolado. Muita gente quer os marcadores do TT, né? O da Elwyn e o do Gandalf com o Bilbo lá no Condado, né? Montado no pônei e tal. Pessoal, vamos fazer o seguinte, se você tem bonequinhos, né, de diversas ordens, pode ser Lego, pode ser Funko Pop e tudo mais, faça uma foto bem bonita, bem legal e divulgue essa foto no seu perfil com a hashtag TolkienTalk, chamando o pessoal para vir fazer parte do Dragão Verde e se inscrever no canal. As duas fotos mais bonitas, segundo o meu critério de belezura, ou seja, eu vou olhar, a que eu gostar mais é que tá valendo. É assim, bem ditador mesmo. Então você vai tirar uma fotinho dos seus bonequinhos, é só bonequinho, mas não precisa ser Funko não, pode ser qualquer um. Você tira a fotinho dos seus bonequinhos, coloca a hashtag TolkienTalk, hashtag EuEspalhoAFantasia, e aí você compartilha no seu perfil, e chama o pessoal para curtir o Dragão Verde e se inscrever lá no canal, tá? Aqui no canal do YouTube. As duas fotos mais bonitas vão ganhar um par de marcadores. Então não vai ter nem primeiro nem segundo lugar. São dois ganhadores. Gostei das fotos, vão ganhar um par de marcador cada uma, tá? E aí essas fotos têm que ser postadas lá no Dragão Verde, ok? Então eu vou fazer um post lá no Dragão Verde, onde vocês vão colocar as fotos. E lá o pessoal vai vendo as fotos das coleções e tudo mais, né?
e aí a gente vai desenvolvendo. Beleza? Obrigado por vocês acompanharem esse TT extra aqui. Espero que tenham gostado. Um grande abraço. Na Maria.